Monstros de Companhia, uma curta do Hotel Transilvânia. Bom dia, Xixi. Nem penses, Xixi. Não posso brincar contigo. Estou muito ocupado. Xixi, para! Eu disse não. Não! Sai daqui! Privacidade, sim? Xixi, eu juro! Xixi feio, feio! Não! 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 Não tens mais ninguém com quem possas brincar! Espera aí, é isso mesmo. Oh, Xixi! Tenho aqui uma surpresa para ti! Apresento-te o Canela! Oh, deixa lá! Só precisamos de um cão monstro! Olha! Gelatina cão! Diz olá ao Bel Belstein! Vá lá! Ele não é assim tão esquisito! Ok, ele é esquisito. Então, e o Pocinhas? Próximo! Diablo! Próximo! Espigão! Próximo! Calhau! Oh, não, não! Próximo! Miniatura! Víbora! Barãozinho! Senhor Tentáculos! Seja lá o que isto for! Próximo! O quê? É o meu último? Opa! Espero que resulte. Oh, Xixi lindo! Boas novas! Encontrei o bicho monstro perfeito para brincar contigo. Diz olá ao teu novo melhor amiguinho, Areia. Xixi, não! Cão feio! Xixi, para! Senta! Quieto! Deita! Xixi, feio! Feio! Xixi! Agora, com quem é que vais brincar? Diverte-te, Xixi. Hã? Não, eu não quero brincar.